Senhor, às vezes eu olho para amanhã e não sei o que vai acontecer. Existem dias em que o medo tenta falar mais alto, mas eu lembro de uma coisa: quem cuida do meu futuro é o Senhor. Se o Senhor está comigo hoje, então o meu amanhã também está seguro em tuas mãos. Quando penso no caminho à frente e não sei por onde caminhar, tua voz fala ao meu coração: filho, eu vou te guiar. Mesmo quando a noite é escura e parece não ter direção, tua luz brilha no meu caminho, trazendo paz ao coração.